beleza? Wolfgang, bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a nossa série de 5 coisas no Minecraft. Sim, galera, eu fiquei tipo alguns dias sem postar porque eu não sabia qual tema fazer aqui pra vocês, né? Então, um inscrito me recomendou isso: 5 coisas que uma patricinha barra... Porque toda patricinha é gostosinha, digamos assim, né, galera? Porque toda patricinha é aquela menina... Sabe, de filme, sabe? Aquela menina loira de filme que esnoba todo mundo, tudo mais, tá ligado? Então, isso é uma patricinha faria no Minecraft, né? Então, eu conto com vocês, galera, aí embaixo com o like e com o favorito, beleza? Porque isso é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje vamos ter mais 3 vídeos no canal. Já tivemos 2 aí, já tivemos um agaro, tivemos um building battle com o Kaz e com a Miss. E vamos ter esse, vamos ter um vlog hoje à noite, galera, mostrando como que ficou o meu estúdio completo, porque agora estou no meu estúdio novo. Eu posso gritar que ninguém vai me ouvir, ninguém vai me ouvir. Então eu conto com vocês, galera, aí embaixo com o like, com o favorito, beleza? Vamos tentar chegar aos 5 mil likes. Sei que a gente consegue aí, com todo mundo apoiando aí, beleza? Aqui embaixo também tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então me sigam lá, beleza? E é nóis. Então, é isso aí. Fiquem com o vídeo. Um beijo, um abraço e fui! Número 5, pessoal. Ela com certeza teria uma casa rosa, né? Porque toda menininha patricinha barra gostosa tem uma... Mano, ela gosta de rosa, não sei porquê, mas, mano, essas meninas, elas se dominam gostadoras de rosa, tá ligado? Elas se dominam isso, então ela teria uma casa rosa. Ai, que fashion a minha casa rosa! Ai, adoro, amiga! Então, com certeza ela teria uma casa rosa. Número 4, pessoal. Bom, ela só usaria diamante. Por quê? Porque ela é ostentação, né, velho? Ela conta os plaquês de 100 dentro de um Citroën, né, galera? Quem não conta, né? Quem não conta? Elas têm que contar, né? Óbvio. Então, ela só... Mano, só andaria com coisa de diamante, né? Porque diamante é status, né? Diamante é status. Você vai na balada, a galera vai ver o quê? Vai ver só peça de diamante, vai ver seu negócio de diamante. O bagulho é status, né? Status. Mostrar que você tem dinheiro. Número 3, galera, como eu falei, elas adoram cor rosa, né? Então ela com certeza teria de estimação, galera, uma ovelhinha rosa. Oi, você é a ovelha rosa, ovelha rosa, ovelha rosa. Vai, galera, todo mundo, ovelha rosa, ovelha rosa. Então, ela teria uma ovelhinha rosa, com certeza, né, cara? Número 2 ou 4, não sei. Ela teria um cachorro, mano. Mas não seria qualquer cachorro, galera. Ela teria um cachorro com o nome de Patrícia, com certeza. Oi, Madonna. Madonna, não! Não, Madonna! Não, Madonna! Não, Madonna! Oi, Madonna. Tudo bem com você? Tô. Oi, Madonna. Oi, Patti. Oi, Xuxa. Ela teria só nomes assim, tá ligado? Só nomes assim. Oi, Kelly. Ela ficaria com medo dos creepers, com toda certeza. Ela subiria em cima de alguma coisa como se fossem baratas. Com certeza. Ai, tem creeper aqui. Ai, creeper, creeper. Por favor, alguém me ajuda. Faleceu. Mas bem, pessoal, esse daí foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Já sabem, deixem aquele like, aquele favorito embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje vamos ter mais 3 vídeos no canal. Já tivemos 2, então vamos conferir aí, mano. Tivemos, mano, vídeos muito legais mesmo. Então vamos conferir, que ficaram sensacionais, beleza? Então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Já sabem, deixem aquele like, favorito embaixo, que é super importante pro vídeo e para o canal. Aqui embaixo também tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então me sigam lá. Galera, se tiverem alguma ideia legal pra fazer aqui nos 5 coisas, eu conto com vocês aí embaixo, beleza? Porque assim eu posso saber que vocês estão gostando, que vocês não estão gostando, tudo mais, beleza? Então é isso aí, galera. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado.
Um beijo pra vocês, um abraço e é nóis. Comentem qual foto você mais curtiu, beleza? Tamo junto, galera. Um beijo, um abraço e fui.